Secretário-Geral do Partido CNRT, Francisco Calvadilai, russo militante no simpatizante Hutu, a tu mantém paz na estabilidade e a campanha badala e com os partidos CNRT Nian, nebese halau e a tacitolo quinta semana. Mas continua, cria na fata em paz, ou estabilidade, apelo vai ter Hututu, cria na fata em amizade ou em Hututu, Hadokan ho si provocação, liu-liu, labele, hakbesikba, emanebema provoca, itamos, tem que acribe botida na violência, né? Retan se sedet fut liman hamnasadet. Francisco Calvadilai russo mospe zoven sira, atu usa capacete no vita, usa motor ho cano racing, ho di halau com foio. Nemak avan itenaloron ikus liwona atu hahu serramento kampanya ne itasitolu apelo va joven sira neve liu liu sai motor respeito na fatin ba regar sinais transito tau helm ka tau kabosete eh nun emos motor ne la likan bum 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 oi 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 ita bolo di ansera cano racing, disciplina, forma de dia, mostra de Ancata, partido CNRT, mas que partido de Los Walter Tevez, mas nina eman se ne rototo disciplina, e claro, eman mose la bela hatete de an, partido nesse que ela não fati. Também da ne, ita tudo itania domi, hatudo itania maturnidade política. E a Loron Sanulo Racing Neng Liuba, arcebispo metropolita Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva HDB, russo líder partido político Sira, ato folha fuandia ba militante Sira, ato calma rode preparaan, ato tuir eleição rodeag. Tuir dados, russo secretariado técnico administração eleitoral, eleitor Sira, NPC exerce Sira ne direito voto e eleição parlamentar em Roro Nulo Racing Tolu, Hamutuk, Rihun atu sualu si anulo resing, husi numero ne, feto rihun atu satru anulo resing, no mane rihun atu satneng nulo resing. Emerenciana Martins, Marito da Costa, GMN.